gente, tudo bem com vocês? Bem-vindos ao meu canal, eu sou o Gabriel e hoje eu vou fazer um vídeo de uma reflexão que eu fiz durante a minha crise gripal do último final de semana, que eu fiquei na merda por causa disso e eu fiquei pensando diversas coisas e uma delas foi: gente, já parou pra pensar que tem uns álbuns que a gente fala bem deles, que no final das contas o que a gente tá falando bem mesmo é dos singles, porque o álbum, num geral, não é nada daquilo? Pois é, músicas foda em álbuns meh. Separei aqui uma listinha pra gente poder comentar sobre alguns álbuns que eu acredito que são assim e que vocês também acreditam que são assim. Por quê? Coloquei lá no meu Instagram e um caminhão de gente me mandou comentando o que acha de certos projetos. Alguns eu coloquei aqui, outros eu não coloquei porque eu falei, vou acabar sendo cancelado pela opinião dos outros. Não vou pôr. Mas é isso, vou falar aqui hoje, então bora começar. Mas antes, não posso esquecer, né? Se você não é inscrito aqui no canal, por favor, já se inscreve, vem fazer parte da nossa comunidade. Aqui eu falo de música pop e entretenimento e vai ser maravilhoso ter você aqui com a gente. Além disso, tem a loja de camisetas aqui do canal com várias estampas inspiradas pelos artistas que eu trago aqui. Se por acaso você não conhece, já clica no link que tá aqui no topo dos comentários ou na descrição do vídeo. Você vai ser redirecionado, vai conferir tudo e eu tenho certeza que você vai amar. É, meninas, vamos começar com um polêmico. Doll Domination das Pussycat Dolls. Eu duvido que alguns de vocês vão conhecer músicas como, por exemplo, essa daqui desse álbum. Ou quem sabe essa aqui, ó. Pois é, por quê? Porque a gente resume o legado, muitas vezes, das Pussycat Dolls nos grandes singles que elas têm dentro desses álbuns. Na verdade, as meninas só têm dois álbuns. E cada um desses álbuns rendeu uma quantidade muito grande de singles de sucesso. E no caso do Doll Domination, por exemplo, a gente pode citar aí, ó. When I Grow Up, I Hate This Part, What You Think About That, Bottle Pop, J-Ho e Hush Hush. Seis hits. Vocês têm noção, gente? É óbvio que o álbum vai ser ofuscado, né? Ninguém vai conhecer essas outras faixas aí. E olha que são faixas bem ruins. Parece que elas são ruins de propósito. Por quê? Para as pessoas gostarem mesmo das principais. É chocante. E a forma que essas músicas foram promovidas e como elas foram criando seus espaços na cultura pop fez com que todo mundo achasse que a era Doll Domination, que o álbum Doll Domination é um mousse, e ele não é. Esse é o problema. When I Grow Up foi uma das músicas mais icônicas do ano do lançamento do álbum. É bom a gente até enfatizar que tem diversas histórias interessantes sobre esse clipe, que vale até um vídeo somente sobre a história por trás desse clipe, mas a gente também pode falar de J-Ho, que é uma outra música muito interessante aí, que não diretamente era uma música das Pussycat Dolls, mas a versão das Pussycat Dolls para essa música fez com que ela ganhasse uma performance completamente diferente no mercado. Hush Hush, que foi meio que o último single mesmo das meninas aí dentro de um álbum de estúdio, mostra pra gente em como elas conseguiram ter longevidade com a arte delas, né? Até hoje, essas músicas são amplamente tocadas, amplamente reconhecidas e todo mundo ama Pussycat Dolls por conta desses evergreen musicais delas aí. Mas o álbum Doll Domination mesmo, eu duvido que alguém conheça as coisas. Outro álbum que eu vou falar mais profundamente sobre ele no Classificando Discografias dessa artista é o disco Kylie Minogue, da Kylie Minogue, também conhecido como Kylie 94. Esse álbum dela, pra mim, ele tem alguns pontos muito interessantes na paisagem da carreira da Kylie. Por quê? Na minha opinião, ele foi a revolução visual dela como artista, porque nessa era ela meio que começou a fazer uns clipes mais grandiosos,
sabe? Não que no passado ela não tenha clipes icônicos, mas a partir do disco Kylie Minogue, a gente começou a encontrar certas coisas na Kylie que eram, assim, muito mais interessantes do que aquelas coisas que ela havia feito no passado. Só que o álbum Kylie Minogue, num geral, ele é pouquíssimo reconhecido além dos singles. O álbum contou com 3 singles principais que foram muito aclamados. Por exemplo, Confide in Me, que é uma das músicas mais icônicas da Kylie, que até hoje é referenciada e cantada em todos os shows que ela faz. Put Yourself in My Place, que tem, na minha opinião, um dos clipes mais incríveis da carreira da Kylie, e Where is the Feeling? Além do disco Kylie Minogue ser uma virada de chave na carreira da Kylie no aspecto de estética, como eu disse, por conta desses clipes, musicalmente falando também, eu acredito que é o álbum mais diferente que ela fez naquele período da carreira dela. Ela vinha numa construção de músicas que tinham a sua temporalidade muito na realidade do período que ela estava performando aqueles álbuns, ou melhor dizendo, datado a cada um desses períodos. O disco Kylie Minogue, ele já é mais avant-garde, tanto que a maioria das músicas não são tão, assim, tragáveis como outras, né? Então, vamos dizer que, assim, esse projeto tem certos momentos interessantes, mas como álbum, ele realmente se destaca pelos singles principais, que são, assim, absurdos. Recentemente, nós tivemos o lançamento do disco Think Later, da Tate McRae. E novamente aqui, a gente tem um álbum que não teve promoção nenhuma como corpo de álbum, e sim, total foco em singles fortes. A proposta do álbum era ser o grande disco pop da Tate, né? Mas acabou que ela virou MC Greedy, porque essa música foi promovida num nível de goela abaixo na cabeça e vida das pessoas. Eles também lançaram a música Excess como single e foi também um outro hit muito bom, mas não como Greedy. Bom, a gente colocar isso aí. Essas músicas ajudaram muito ela a expor o seu talento como performer, mas também foi o máximo que conseguiram fazer pelo trabalho dela. O sucesso de Greedy acabou ofuscando o álbum por completo, tanto que a gravadora promoveu apenas mais um single depois do lançamento do Think Later e esqueceu o disco. A Tate está em turnê desde então, e nada mais sobre esse álbum foi feito. Eu confesso pra vocês que eu fico triste porque eu não acho que, assim, o álbum, ele tenha músicas marcantes, mas também a parte baládica do disco é boa, né? E é uma pena que o público não deu atenção. Tanto que a gente percebe que, numericamente falando, o álbum enfatiza isso nas mídias sociais pra gente. Como que as pessoas focaram somente nas duas músicas que ali tem. Sweet Escape, da Gwen Stefani, também é babado nesse quesito aí, viu, gente? Ele veio no ano seguinte do lançamento do primeiro álbum da Gwen solo, né, que foi o Love Angel Music Baby. E o The Sweet Escape, ele, gente, pra bom entendedor, né, ele é o resto das músicas que parece que não foram lançadas no primeiro álbum, sendo colocadas numa extensão aí. O disco é totalmente descartável. Não tem nem o que dizer. Mas os hits que ele tem ali bastam. Wind It Up foi o primeiro single e foi altamente promovido e recebeu uma boa atenção. O grande hit do álbum, que se tornou também provavelmente a música mais importante da carreira da Gwen Stefani, que é The Sweet Escape, se tornou muito popular e até hoje é uma das músicas mais tocadas da carreira dela, além de ser uma das suas assinaturas ao lado de Holla Back Girl. Four in the Morning também recebeu uma reprodução muito substancial nas rádios e teve um bom desempenho. O álbum também acabou tendo um bom desempenho comercial, mas por causa dessas músicas. Se você perguntar para qualquer pessoa sobre outras faixas do repertório desse projeto, provavelmente você vai morrer na praia. A verdade é uma só, gente. Esse disco, como corpo de álbum, ele não impressiona além dos singles. É muito triste, mas é uma realidade. O disco que veio depois, que não teve singles mais fortes, vamos dizer assim, tem músicas muito mais substanciais do que o próprio Sweet Escape. O álbum
Don't Trust Fall da Pink vem a seguir aí na nossa conversa, viu, gente? Esse disco foi lançado no ano passado e, na minha opinião, ele é um dos piores álbuns que a Pink já lançou. Ele pode ter letras muito legais em algumas coisas, mas como álbum, ele é absurdamente enfadonho. O primeiro single do álbum foi uma faixa interessante, mas eu achei que a música nunca entregou o suficiente do que aquela era seria. Quando a gente recebeu Trust Fall, ali eu percebi que a Pink não tava de brincadeira. E eu acreditei, por um minuto, que a música Trust Fall estava ditando o que o corpo do álbum ia falar pra gente, só que não foi o que aconteceu. O disco realmente não vai muito longe, além daquele tipo de tendência musical ali que ela trouxe em Trust Fall. É como se a música título do álbum fosse meio que tipo assim, o ápice que o disco conseguisse entregar. Depois daquilo era só pra baixo e foi mais ou menos assim. Faltou muito da Pink, que era referência pra gente, né? Ela fez um disco que realmente é mais maduro, é mais vocal, o que não é uma coisa ruim, mas ainda assim é esquecível. Não é um disco que marca, não é um disco que o público vai ficar revisitando e falando: nossa, essa música da Pink teve esse papel na minha vida. Os singles, com certeza. Trust Fall, top 5 melhores músicas da Pink, sem dúvida. Mas só também. Também nós tivemos o álbum Venus, da Zara Larsson, que foi outro projeto que todo mundo tava com muita expectativa. Primeiro porque Can't Tame Her foi faraônica, né? Que musicaço. E também a própria capa do álbum vendeu pra gente uma coisa de que seria, oh my god, o Magnus Optimum do pop, né? Não foi, gente. Foi decepcionante. Can't Tame Her chamou muito a atenção quando foi lançada como lead. A seguir tivemos End of Time e também On My Love. Por fim, ela lançou Love Who You Love antes do álbum, o que mostrou pra gente que, pelo jeito, não ia salvar mais nada ali dentro. Quando o disco saiu, ele recebeu também uma divulgação bem fraca. Ela apareceu em alguns programas de televisão, mas ainda assim não fomos tão longe em relação a esse projeto. A gente sabe que a Zara vai entrar em turnê, vai trabalhar esse álbum dessa forma, mas o disco não teve nenhuma promoção pós esse single, antes do lançamento dele. O Britney Jean, da Britney Spears, também, né, meninas? Eu gosto de Work Beat, eu gosto de Till It's Gone, mas eu reconheço que aquele álbum é pavoroso, né, gente? Eu acho que não é novidade pra ninguém. E quando a gente analisa o histórico da Britney em relação a toda essa era, fica pior ainda, né? Você percebe o quanto ele é um projeto fabricado, quanto ele tem diversas controvérsias por trás ali dele, que, enfim, a gente fala: ih, menina, isso daqui não é muito legal não, sabe? Mas, assim, é inegável que Work Beat é um clássico da carreira da Britney, né? E é presente nesse álbum. Muita gente comprou Britney Jean somente por causa de Work Beat. E Till It's Gone, que é uma música que eu acho que tem uma letra muito boa. Eu acho que é uma música que realmente a Britney se entregou pra cantar ali, porque você percebe que ela gosta dessa faixa, né? Por mais que ela nunca tenha apresentado essa música ao vivo. Mas, mesmo assim, ela gosta da faixa. A gente já viu ela comentar, por exemplo, na Ellen, que ela acha essa música terapêutica, né? De falar sobre a quebra do relacionamento e se recuperar daquilo ali. Mas ainda assim, o álbum é muito ruim, gente. Não tem como, ele é datadíssimo, ele é absurdamente genérico e, enfim, ainda bem que o Glory veio depois pra compensar tudo aí, como essa despedida também da Britney, né? Kiss Me Once, da Kylie Minogue, eu também acho que cai nessa conta aqui. Por quê? Nós tivemos Into the Blue, que é uma música muito boa, assim como também Sexercise. Mas quando nós recebemos o álbum, a decepção foi gigantesca. Tem algumas coisas dentro daquele álbum que você fica descrente que a própria Kylie teve coragem de gravar. Como, por exemplo, o dueto dela com Henrique Iglesias, que sem dúvida é uma vergonha. Parece que ela abriu uma lata e gravou cantando dentro da lata com o microfone enfiado no fundo da lata. Porque é completamente mal feito, é completamente horrível a qualidade. Eu não sei qual que era a proposta da pessoa que estava produzindo aquilo ali. Fora outras músicas do álbum que são absurdamente esquecíveis, sem graça, com letras ruins. Enfim, não salva nada ali no final das contas, né? São somente os singles que fizeram com que aquele álbum desse certo. E a turnê também, que é muito boa, né, gente? Cá entre nós, a turnê do Kiss Me Once é linda. E por último, pra gente fechar na nossa listinha,
o álbum Avril Lavigne, né, meninas? Esse álbum aí, ele é controverso. Por quê? Alguns gostam dele porque acham que é uma forma que a Avril encontrou de manter o estilo dela, mas fazer música mais mainstream para um público novo na carreira dela. Ok, concordo. Porém, também, o disco não é lembrado em absolutamente nada da carreira da Avril. Nem ela mesma lembra das músicas daquele álbum. Sabe, existem alguns pontos muito fodas nesse projeto. Como, por exemplo, o primeiro single, Here's to Never Growing Up, Rock and Roll, Let Me Go, que é uma música muito boa. É, a própria Hello Kitty, que gerou várias controvérsias, mas é uma das músicas mais reconhecidas da Avril e é num estilo totalmente oposto ao que a Avril é, né? Porque é uma música de dubstep eletrônico e a Avril é uma cantora de rock. E também tem Give You What You Like, que é simplesmente faraônica, né? E uma das músicas favoritas dos fãs daquela fase. Mas, no geral, ninguém lembra de mais nada relacionado a esse álbum, tá? Tem algumas coisas que até a fanbase mesmo esconde, como, por exemplo, o feat dela com o Marilyn Manson, principalmente porque o Marilyn Manson, né? Então, assim, é uma fase meio complicada. A capa do álbum também, puxado, sabe? A panda. Então, é realmente um negócio ali, gente. É uma situação que muitos falam, ó, only singles, mas o álbum... Mas e pra você? Qual desses álbuns ou outros tem essa energia de você parar, ouvir e falar, meu Deus, eu só gosto dos singles disso aqui. Passei uma vida iludido achando que eu amava esse álbum. Eu não amo o álbum, eu amo os singles. Habla pra mim, fechou? Beijo, até o próximo vídeo ou live nossa. Aí, tchau!